e Filomena de Garça. É um prazer enorme estar aqui com vocês novamente, agora em live, né? Tenho estado muitas vezes com vocês aí no público aí no CFEAC. Mas foi um prazer muito grande aceitar o convite feito pelo centro para fazer uma palestra nessa noite. O título da palestra nossa é O que é ser misericordioso? Parece muito simples, né? À primeira vista, todo mundo sabe o que é ser misericordioso, né? Mas confesso a vocês que, pesquisando para fazer essa palestra aqui em São Paulo, há cerca de um mês atrás, eu descobri muita coisa nova sobre misericordioso, sobre misericórdia. É mais expansivo, mais amplo do que a gente pensa, sabe? Então, meus queridos, nós queremos transmitir aqui as nossas condolências, a nossa solidariedade ao Benevides, à sua esposa, pelo desencarne da Vera. Que o Pai Misericordioso a acolha no plano espiritual. Muito bem. Misericordioso. Vamos ver primeiro o significado dessa palestra. É um adjetivo e substantivo masculino. Primeiro, que ou aquele que tem ou revela misericórdia. Bondoso. Piedoso, caridoso, veja, a palavra caridade está aí incluída. Dois, que ou aquele que perdoa os pecados, crimes ou ofensas, clemente, indulgente, magnânimo. Agora temos que ver a palavra misericórdia também, não é? É um adjetivo. Primeiro, sentimento de dor e solidariedade com relação a alguém que sofre uma tragédia pessoal ou que caiu em desgraça. Dó, compaixão, piedade. 2. Ato concreto de manifestação desse sentimento como o perdão. Indulgência, graça, clemência. A expressão misericórdia, ela tem um significado bastante amplo. É uma palavra de origem latina formada pela junção de miserere, ter compaixão, e cordis, coração. Ter compaixão no coração significa ter capacidade de sentir aquilo que a outra pessoa sente. Chamamos isso atualmente de empatia, está muito em voga essa palavra, né? Aproximar os seus sentimentos dos sentimentos de alguém. Ser solidário com as pessoas. Carregar a bandeira da misericórdia é quando o indivíduo tem bondade no coração. É a pessoa que está sempre pronta para ajudar o outro. Se preocupa com o outro, sem segundos interesses. A caridade também fala disso, né? Sem segundos interesses. É o chamado bom samaritano. É um tema da maior importância para a nossa vivência cristã. E mais, se levarmos em conta o mundo em que vivemos hoje, um mundo conectado, onde ficamos todos, indistintamente, em maior ou menor grau, expostos às avaliações, críticas e julgamentos, principalmente pelas nossas imperfeições. A todo momento estamos sujeitos a cometer deslizes em nossa comunicação e sabemos, por experiência própria, que não somos muito condescendentes com os erros alheios.
A mensagem do Cristo sempre foi a da misericórdia. Fomos buscar na fonte do ensinamento cristão e do ensinamento espírita. Inicialmente, do Novo Testamento, nós encontramos em Mateus capítulo 9, versículo 13, Jesus dizendo para o pessoal lá no templo: vão aprender o que significa isto. Desejo misericórdia, não sacrifícios, pois eu não vim chamar os justos, mas os pecadores. De onde que Jesus tirou esse ensinamento? Ele foi buscar lá no Velho Testamento, no livro de Oséias, capítulo 6, versículo 6, consta o seguinte: Deus falando, né? Deus, os profetas eram o veículo da manifestação de Deus, né? Então, Deus teria dito: porque eu quero misericórdia e não sacrifício, e o conhecimento de Deus mais do que os holocaustos. Nesse trecho de Oséias, aqui estão contidos os dois principais ensinamentos do Espírito de Verdade. No item 5 do capítulo 6 de O Evangelho segundo o Espiritismo: Espíritas, amai-vos, eis o primeiro ensinamento. Instruí-vos, eis o segundo. Lembra o que Deus teria falado através de Oséias, né? Ele quer misericórdia, ou seja, amor ao próximo, e quer o conhecimento de Deus, ou seja, amor e instrução. Em Mateus, ainda no capítulo 5, versículo 7, no Evangelho de Mateus, quando falamos em capítulos 5, 6 e 7, nós estamos falando do Sermão da Montanha, tá? No 5, 7, bem-aventurados os misericordiosos, porque obterão misericórdia. Lá em Lucas, no capítulo 6, versículo 36, vamos encontrar: sejam misericordiosos, assim como o Pai de vocês é misericordioso. E nós vamos encontrar isso muito bem colocado também no Livro dos Espíritos, nas questões de 10 a 13, quando Kardec fala sobre os atributos de Deus. No Evangelho de João, no capítulo 8, versículos de 3 a 11, nós vamos encontrar o ensinamento sobre a mulher adúltera. Lembram bem, né, que os judeus, principalmente aqueles mais radicais, tinham encontrado uma mulher em pleno ato de adultério, né? Talvez até uma cilada, quem sabe, tenham armado para ela. A mulher foi pega em adultério. Veja que ninguém fala do homem que estava no adultério junto com ela, né? Vocês conhecem bem a história da mulher adúltera. Eu pergunto: isso continua acontecendo no mundo moderno, em todos os meios? Hoje, qual é a praça onde levar a mulher pega em adultério? E quais são as pedras, aquelas que eles deveriam atirar na mulher adúltera até a morte, segundo os ensinamentos ou leis de Moisés, né? Nós poderíamos dizer, quem sabe, não sei se os senhores concordarão comigo, que nos dias de hoje a praça se compara às redes sociais. É uma grande praça, muito maior aquela do que levar a mulher pega em adultério, né? Porque abrange o mundo todo, gente. Quando nós estamos na internet, como eu estou aqui com vocês agora, o mundo todo pode estar nos vendo, né? Então a praça seriam as redes sociais. E as pedras? Não mais as pedras físicas, mas virtuais. Tais as críticas maledicentes, os julgamentos impiedosos, que não causam ferimentos, mas sim
danos morais, às vezes muito piores, de mais difícil reparação. No Evangelho de Lucas, nós encontramos no capítulo 10, versículos de 25 a 37, Jesus respondendo a um doutor da lei lá no templo sobre como herdar a vida eterna. Jesus, sabendo da intenção deles, perguntou: "O que diz a lei a respeito?" Aí o doutor da lei, lógico, conhecia tudo, né? Disse: "Amarás o Senhor teu Deus de todo o teu coração, de toda a tua alma, de todas as tuas forças e de todo o teu entendimento. E amarás o teu próximo como a ti mesmo." O doutor da lei, e Jesus depois repete esse ensinamento, foi buscar isso, a primeira parte, amar a Deus, em Deuteronômio, capítulo 6, versículo 5. E a segunda parte, amarás o teu próximo como a ti mesmo, ele foi buscar no livro de Levíticos, capítulo 19, versículo 18. Aí o doutor da lei fez mais uma pergunta, essa sim, envolvendo algum tipo de subjetividade. Ele perguntou para Jesus: "E quem é o meu próximo?" Aí Jesus, vocês sabem qual foi a resposta de Jesus, né? Ele contou a parábola do bom samaritano. Resumidamente, é aquele comerciante muito rico, com uma caravanazinha de camelos que ele ia conduzindo para vender as suas mercadorias em Jerusalém e redondezas, né? E aí ele foi atacado por um bando de malfeitores já próximo da cidade. E eles tiraram tudo que tinha nos seus camelos, levaram os camelos junto e bateram muito nesse comerciante, bateram a ponto de achar que ele já estava morto e jogaram-no à beira da estrada, do caminho, né? E aí ia passando naquele momento por lá um sacerdote do templo. Ele viu aquele cidadão todo machucado lá e tal. Ele falou: "Ah, já deve estar morto. Eu tenho minhas obrigações no templo e não tenho tempo de cuidar disso agora, né?" Logo depois, passou um levítico, que era quem cuidava das leis, dos livros sagrados no templo, também viu a mesma coisa e alegou a mesma coisa. "Eu tenho muito o que fazer agora, meu trabalho no templo é mais importante. Depois eu vejo isso ou alguém vai cuidar disso." Muito bem, e seguir em frente. Ali dali a pouco veio passando um samaritano, que era como eram chamadas as pessoas que moravam num lugar chamado Samaria. Esses samaritanos não eram muito benquistos pelos judeus ortodoxos, porque eles aceitavam apenas os cinco livros primeiros do Velho Testamento, chamado o Pentateuco Mosaico, os cinco livros de Moisés, né? E também eles tinham o seu próprio templo lá em Samaria e, portanto, não geravam rendimentos para o templo que tinha em Jerusalém, né? Muito bem. Veja, Jesus o que diria? Quem sabe ele dissesse, né, a respeito: "Ao invés de oferecer vinho e azeite no altar", porque o samaritano atendeu aquele que estava jogado na beira da estrada, estava muito machucado. E o que ele fez? Ele pegou o vinho, o melhor vinho que ele tinha, e ali com no seu camelo, e o melhor óleo que ele tinha, e passou nas feridas do mercador atingido pelos bandidos, né? É como se tratava das feridas naquela época, né? E lembrando aquele trecho lá de que misericórdia quero e não sacrifícios,
Talvez Jesus dissesse: ao invés de oferecer vinho e azeite no altar, não esse que ele usou para o cidadão machucado. Em vez de oferecer vinho e azeite no altar, oferece ao teu irmão necessitado o vinho do amor e o azeite da compreensão. E foi esse exatamente o que o samaritano aplicou no cidadão que havia sido assaltado. E eu quero aqui agora fazer uma pequena interrupção, um lapso aqui da pesquisa que eu fiz no Novo Testamento, para contar uma historinha que Humberto de Campos Espírito nos conta sobre a negação de Simão Pedro. Isso está no Evangelho de João, capítulo 13. No Evangelho de João 13 e seguintes, está toda aquela história, aqueles acontecimentos vividos no dia que antecedeu o sacrifício do Cristo, nos dias que antecederam, né? Jesus, ele fala primeiro sobre o lava-pés, Jesus lavando os pés dos seus discípulos, né? Esse ato do Messias encontrou certa incompreensão da parte de Simão Pedro. Veja, era o líder dos apóstolos de Jesus, né? O velho pescador não concordava com o semelhante ato de extrema submissão. E chegada a sua vez, Jesus propositadamente deixou-o por último para lavar os seus pés, já tinha lavado de todos os demais apóstolos, né? Ele obtemperou, resoluto: nunca me lavareis os pés, mestre. Meus companheiros, apontando os demais, estão sendo ingratos e duros neste instante, deixando-vos praticar esse gesto, como se fosseis um escravo vulgar. Em seguida a essas palavras, lançou à assembleia, aos apóstolos e demais presentes, um olhar de reprovação e desprezo, enquanto Jesus lhe respondia: Simão, não queira ser que sem o meu auxílio não participarás com meu espírito das alegrias supremas da redenção. Isso Humberto de Campos contando, né? Nos versículos 37 e 38, nesse ponto, dali em diante, Jesus fala sobre o novo mandamento que ele nos deixaria, né? Disse-lhe Pedro: por que não posso seguir-te agora? Por ti darei a minha vida. E respondeu-lhe Jesus: tu darás a tua vida por mim? Na verdade te digo, Pedro, que não cantará o galo enquanto não me tiveres negado 3 vezes. Aí Jesus foi conduzido a Pilatos, foi conduzido ao templo, né? E de fato foi concretizada essa previsão de Jesus, né, de que Pedro negaria, que conhecia, que fazia parte do pessoal ali de Jesus, dos apóstolos, já havia negado 3 vezes quando o galo cantou, ou seja, quando amanheceu, começava a amanhecer o dia, né? E Pedro, hora que viu que a previsão de Jesus havia se consumado, ele ficou preso de um indizível remorso, nos conta Humberto de Campos. O apóstolo retirou-se envergonhado de si mesmo. Dando alguns passos, alcançou os muros exteriores da cidade, onde se deteve a chorar amargamente. Ele, que fora sempre um homem ríspido e resoluto,
que condenara invariavelmente os transviados da verdade e do bem, que nunca conseguira perdoar as mulheres mais infelizes, ali se encontrava, abatido como uma criança em face da sua própria falta. Começava a entender a razão de certas experiências dolorosas de seus irmãos em humanidade. Em seu espírito, como que se desabrochava uma fonte de novas considerações pelos infortunados da vida. Desejava ansiosamente ajoelhar-se ante o Messias e suplicar-lhe perdão para sua queda dolorosa. O Messias, a essa altura, havia sido julgado e estava jogado numa cela para cumprir a sua sentença. Através do véu de lágrimas que lhe obscureciam os olhos, Simão Pedro experimentou uma visão consoladora e generosa. Isso os livros sagrados não nos contam, né? Figurou-se-lhe que o mestre vinha vê-lo em espírito, porque estava preso numa cela. Então Jesus transportou-se em espírito para o lugar onde Pedro estava, na solidão da noite, trazendo nos lábios aquele mesmo sorriso sereno de todos os dias. Ante a emoção confortadora e divina, Pedro ajoelhou-se e murmurou: Senhor, perdoai-me. Mas nesse instante, nada mais viu, na confusão dos seus angustiados pensamentos. Luar alvíssimo enfeitava de luz as vielas desoladas. Foi aí que o antigo pescador refletiu mais austeramente, lembrando as advertências amigas de Jesus, quando lhe dizia: Pedro, o homem do mundo é mais frágil do que perverso. Olha a misericórdia de Jesus aí para com o homem do mundo. Pedro era muito rigoroso com as faltas alheias, principalmente das mulheres. Jesus lhe ensinou: Pedro, o homem do mundo é mais frágil do que é perverso. Não os trate com perversidade. Bem, meus queridos, vale a pena ler esses trechos do Evangelho de João. É emocionante, sabe? E essa história que Humberto de Campos nos contou também agora, né, que eu fiz aí um intervalo para contar algo a mais do que os livros sagrados nos mostram, né? Nos capítulos 14 e 15 de João, tem aquele famoso anúncio do Consolador, lembram-se, né? Não vos deixarei sós, né? Eu rogarei ao Pai e ele vos enviará um outro Consolador, o Espírito de verdade, que virá vos ensinar todas as coisas. A negação de Pedro é narrada no capítulo 18. Bem, outra fonte de pesquisa nossa para entender bem a misericórdia, nós fomos buscar no Livro dos Espíritos, na questão 886. Disse agora há pouco que a palavra solidariedade, a palavra, ô meu pai, a palavra é o título da palestra, né? E eu estou esquecendo aqui. A palavra misericórdia ou misericordioso tem o mesmo sentido da palavra caridade. Por isso que eu fui pegar aqui no Livro dos Espíritos essa questão 886, onde o Kardec faz a seguinte pergunta:
Qual é o verdadeiro sentido da palavra caridade? Como a entendia Jesus? Veja, o Kardec é danado, né? Ele quis saber nada mais, nada menos do entendimento de Jesus sobre a palavra caridade, uma vez que ele não encontrou, pelo menos diretamente, isso no Novo Testamento. E os espíritos responderam da seguinte forma: não é só com os teus familiares, as pessoas da mesma cidade tua, da mesma crença, do mesmo credo, mas benevolência para com todos. Indulgência para com as imperfeições alheias. Por que que será que os espíritos responderam imperfeições alheias? Porque conosco, né, nós somos, com as nossas próprias imperfeições, nós somos muito indulgentes, né? Então ele diz indulgência com as imperfeições alheias. E o último, perdão das ofensas. Eu sempre que falo sobre esse trecho do Livro dos Espíritos, e vocês vão encontrar isso no meu livro também. O título do meu livro é Se Sabemos, Por que Não Fazemos? Ele está à venda aí nas melhores livrarias do ramo, tá? Inclusive, vocês acham, inclusive, na livraria Saraiva, à venda esse livro. Ou então, pedidos feitos diretamente para a editora, que é a EME, Editora, da cidade de Valinhos. Tá? Então eu, aliás, Valinhos mesmo. Eu costumo dizer aí dizia inclusive para os meus alunos aí em Marília, quando ministrava o curso ESD e EAD, né? Uma maneira fácil para guardar o significado da palavra caridade segundo Jesus. É só pegar a letra inicial de cada uma dessas palavras que ele coloca aqui como sendo caridade segundo Jesus. Primeira palavra, benevolência. Então, guardem, pega a letra B. Indulgência. Pega a letra I. Perdão das ofensas. Pega a letra P. O que que isso aí formou? B, I, P. Bip. O bip é tão usado hoje, né? Principalmente nessa época aí de computação. Faz um bip aí, né? Então, quando você não se lembrar o sentido da palavra caridade, faz um bip, que você vai se lembrar facilmente, de benevolência, indulgência e perdão. Mas, se nós quisermos, meus queridos amigos, alcançar o auto-perdão de nossas consciências, e quem ama tem que amar a si próprio, quem perdoa tem que também aprender a perdoar a si próprio, né? E se quisermos alcançar esse auto-perdão de nossas consciências, nós precisamos refletir se estamos usando de misericórdia para com os outros. Usando de misericórdia que praticamente engloba tudo, né? E onde que nós fomos buscar no Livro dos Espíritos esse ensinamento? Está na questão 919, onde Kardec quis saber dos espíritos benfeitores, da equipe do Espírito de Verdade, ele quis saber como conseguir o bem-estar, né? A harmonia ainda nesta encarnação, como para conquistar tudo que é de bom, tudo que faz a gente se sentir bem, como é que a gente faz para obter isso? Não no futuro, depois do desencarne, em outras encarnações, não. Ele quis saber nesta encarnação, para agora, né?
E a resposta dos espíritos foi: qual foi mesmo? Vou dar um tempinho aí para vocês se lembrarem. Aprenda, como é que é? Usando um ensinamento que é atribuído a Sócrates, mas que na verdade não é de Sócrates. É um ensinamento que está no portal de entrada do grande templo de Delfos. Mas Sócrates encampou esse ensinamento e passou a usá-lo muitas vezes, por isso que atribui esse ensinamento a Sócrates. Ensinamento é o seguinte, está lá no portal: conhece-te a ti mesmo. Conhece-te a ti mesmo. Fácil, né? Aí Kardec quis saber dos espíritos como obter, como conseguir esse autoconhecimento. E aí quem responde é um espírito em particular do grupo dos espíritos consoladores que nos trouxeram aí a doutrina dos espíritos, né? Santo Agostinho. Ele conhecia tudo de vida. Foi um devasso por influência do seu pai e depois foi praticamente um anjo terreno por influência da mãe. A mãe dele é Mônica, por isso que a Igreja Católica veio a canonizar mais tarde Santa Mônica. Então, Santo Agostinho aprendeu muito com o pai sobre a vida em geral e com a mãe sobre como passar o amor para as pessoas, como ajudar as pessoas, né? O que o Santo Agostinho disse? Para obter o autoconhecimento, fazei o que eu fazia quando estava encarnado. Ao final de cada período, depois a gente vai entender bem que esse período que ele fala tem que ser um período curtinho, onde as coisas que nós fizemos, pensamos e dizemos estão fresquinhas na nossa memória, né? Então, ao final de cada dia, faça uma reflexão sobre como foi aquele seu dia. Faça várias perguntas. Não se canse de estender esse número de perguntas. Quanto mais fizer, melhor. Mas perguntas que possam ter assim uma resposta objetiva, sim ou não como resposta. Por exemplo, no dia de hoje, eu usei de indulgência para com as pessoas que me incomodaram de alguma forma, que me machucaram, que me feriram. Eu usei de benevolência para com aqueles que necessitavam do meu apoio de qualquer forma, seja um apoio material, seja um apoio moral. Eu perdoei as ofensas no dia de hoje. Se aquilo que eu fiz hoje, tal coisa e tal coisa, se fosse outra pessoa que as tivesse feito, como eu encararia isso? Então, fazer muitas perguntas. Por exemplo, quem é dado ao fumo, ao vício do fumo e da bebida, pode estabelecer metas para o dia seguinte, né? A pessoa está fumando aí 2 maços de cigarro por dia. Estabeleça uma meta. Amanhã eu vou reduzir 10% desse número de cigarros que eu estou fumando. Aí é fácil, no dia seguinte você chega à noite e você fala: e eu cumpri com aquela minha meta? Eu reduzi? Não, não reduzi. Então vamos tentar de novo. Aquele que bebe muito, bebia 3 aperitivos antes do almoço, fez um propósito de tomar só 2 na semana seguinte. Aí é fácil, chega à noite, ele vai comparar e vai falar: e aí? De 3 eu passei para 2, às vezes chega até a conclusão que de 3 passou para 4, né? Então você fazendo essas perguntas objetivas e estabelecendo metas para o teu dia de amanhã,
Você vai acompanhar, é mais fácil você chegar à conclusão se você tem sido benevolente, se você tem sido misericordioso, né? Então, meus amigos, essa questão é do Livro dos Espíritos, a 919, é uma coisa linda, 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 sabe? Não deixem de reler e reler e reler sempre, tá? E recomendo também esses capítulos que eu passei para vocês hoje do Novo Testamento, que diz muito respeito à questão da misericórdia, de ser misericordioso, né? O Espiritismo está amplo de grandes ensinamentos sobre tudo. Sobretudo, o que você pensar tem ensinamento na doutrina espírita. Quando eu trabalhava lá no Centro Espírita Luz e Verdade em Marília, um dia da semana a diretoria me permitiu que eu tivesse um dia da semana de palestra lá no auditório, né, onde eu deixasse para as pessoas fazerem a palestra, né? Porque tem gente que assiste palestra no centro 2, 3 anos e aquele assunto que ela ainda tem curiosidade, não conseguiu entender direito, nesses 2, 3 anos ninguém abordou aquele assunto. Então eu acho que a gente deve dar oportunidade para as pessoas se manifestarem, sabe, gente? Se nós estivéssemos aqui pessoalmente em uma palestra presencial, eu já teria deixado aqui a cargo de vocês para dar continuidade à palestra, para fazer perguntas sobre essa palestra, tá? E olha, era uma coisa maravilhosa. Todos os assuntos que as pessoas tinham algum tipo de dúvida, a gente respondia à base da codificação espírita, principalmente, tá? Bem, eu teria ainda muito a conversar a respeito, mas quero deixar aí o meu abraço fraterno a todos vocês. Foi uma delícia estar aqui com vocês, tá, gente? Eu parece que estou vendo cada um de vocês aí. Guardo bem na lembrança as características, as fisionomias das pessoas que frequentavam e com toda certeza ainda frequentam o CEFEAC aí de Garça. É uma entidade espírita de muito labor, viu? E outros centros que tem aí em Garça também. Eu desejo que vocês tenham aí uma semana de muita atividade produtiva, de boas realizações em tudo que fizerem durante esta semana, tá? Lembre de mim. Ah, na segunda-feira o Soto teve aqui e falou sobre o que é ser misericordioso. Será que eu estou sendo? Se você lembrar disso, eu já me dou por satisfeito. Já estou feliz da vida pelo que eu passei para vocês aqui agora, tá? Então, quero deixar a todos, ó, um abraço fraterno e rogar a Jesus, que fazemos agora neste momento, como oração de encerramento do nosso encontro de hoje. Pedimos, Senhor Deus, sem antes agradecer pela presença dos amigos espirituais do CEFEAC, que eu sei que continuam presentes nos dias de palestra aqui, né? Mesmo ao vivo na internet, né? Através da internet. Todos eles continuam auxiliando palestrantes. Eu senti isso, senti as vibrações de vocês aí também, desse outro lado. Agradecemos, Senhor, pelo auxílio dos amigos espirituais e rogamos por toda a humanidade que passa por momentos muito difíceis, com essa pandemia que está assolando o mundo todo. Que a nossa prece de encerramento deste encontro desta noite
possa constituir-se de elementos energéticos que possam, de uma forma ou de outra, por mínimo que seja, auxiliar a cada um que está no seu leito, nos hospitais, nas UTIs, e envolver também toda a equipe espiritual que trabalha com os encarnados, né? E toda a equipe de médicos, o pessoal da saúde e de áreas correlatas, aqueles que fazem a limpeza aí no, na, nas dependências do hospital e que às vezes até contribuem com a melhora da saúde do paciente, dando um sorriso para ele na hora que estão passando ali limpando alguma coisa, né? Então acolhe, Senhor, a nossa prece de agradecimento e de pedido de socorro à nossa humanidade. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, Senhor. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, à medida que perdoamos aqueles que nos têm ofendido. E não nos deixeis cair em tentações, mas livrai-nos de todos os males, do corpo e da alma, pois vosso é o poder, o reino e a glória para sempre. Que assim seja, louvado seja o nome do Senhor. Convido-os, quando virem a São Paulo, nos visitarem lá na Casa de Estudos Espirituais Allan Kardec, CEAC. Fica no Jardim Vazane. É só colocar CEAC, SP, que vocês vão entrar no site dessa casa que nos acolheu aqui com tanto carinho e a qual temos a satisfação e orgulho de também prestar uma parcela da nossa colaboração. Tchau! Felicidades! Tudo de bom! Saúde, paz e harmonia para todos!